gente caminhante pelo mundo sem ter medo do escuro. Temos esperança que um dia por mundo caminhante pelo mundo sem ter medo do escuro. Se alegrem conosco, se alegrem mesmo, porque Deus é maravilhoso. Deus opera de verdade na vida das pessoas. Thank you.
que é jovem, olha aí, você não sabe o diabo tem te oprimido, com tantos males, até com a desobediência aos seus pais. Por que morrer? Por que morrer?
We'll be right back.
nossa ira irá perceber. Não teremos nenhuma piedade, a nossa liberdade irá prevalecer. Todos unidos a lutar, fora
nacionalistas. Viva a sociedade anarquista! Viva a sociedade anarquista! Problemas que naturalmente
de resistência, a fera chamada capital. São hoje milhões as suas vítimas que têm primeiro arrancado os olhos e o coração, deixando que se degradem lentamente, o corpo e a mente, sem nada verem ou sentirem. Mas ainda somos muitos, com olhos que veem a fera e coração cheio de ódio por ela. Morte, a fera capital! Deus, não! Deus, não! Deus!
Não!
isso, alimentado de desilusão. Deixa o ódio gerado e gerido, da qual eu oro pelo grande irmão. E para o povo, fazer seu riso elevado à hipersexualização. Sem nada nos olhos, o peito vazio, não vê o problema, não foi a solução. Já luta por si e pelo povo, também contra o povo que deve lutar. Quebrar o seu mundo de caça, onde preso e infeliz ele acha não estar. Ex-Sexis, olha o seu mundo quão pequeno está. Você se acaba e dá sorrindo, e assim muito mais, onde se acabar. Ex-Sexis, olha o seu mundo quão pequeno está. Você se acaba e dá sorrindo, e assim muito mais, onde se acabar. O ódio racista continua espalhado no mundo!
We'll be right back.
piedra. Será que essas pessoas não têm força pra lutar? Vieram dos nazistas, se me quer lamentar. Que quer ver nascer e que pratica a caridade. É o meu mistério desse papelão de pau. Pra que queria entregar isso, não. Que a hora é merda e não transforma nada. Cê não vai reativo que vai ter situação. O sangue está quente e ele se vir pra lutar. Se quer ir à luta e torcer a minha mão. E não brigar um com o outro, ali é horizontal. Solidariedade, solidariedade. Renegade! Estar no tentar de confundir o
semente daqui, baseado no jogo da parede e lutou. E a realidade importa pra lutar, mas a noite por sobrevivência. E fornece a lança pra aventura da vida, da possibilidade de ser.